inspiração, depois a gente faz alongamento. Agora é a respiração profunda e diafragmática, uma respiração mais leve. Relaxa o abdômen, respira, inclina para frente, enche os pulmões, solta o ar. Com os braços do lado, arruma a postura, relaxa o abdômen, levanta, inspira. Abaixa os braços, contrai o abdômen, expira. Puxa. Solta. Dedos, palma das mãos para cima, empurra os ombros para trás. Deixa o braço no chão, faz um movimento circular. Sentido contrário. Do outro lado. As mãos na frente. Leva as costas para trás. Volta. Abre o peito e inspira. Solta o ar, alongamento dinâmico, continua. Palma das mãos para cima, faz esse movimento mexendo as omoplatas. Segura o dedão, empurra os ombros para trás, inclina o tronco. Volta. Alonga o pescoço. Deixa o braço atrás. Solta o braço e olha para baixo. Do outro lado. Solta o braço. E olha para baixo. Volta. Vamos olhar para o lado, fazer um movimento curtinho. Volta. Pressiona a língua no céu da boca. Abaixa a cabeça, relaxa a língua. Nós vamos soltar o quadril agora para preparar a lombar para um alongamento maior. Então, primeiro, afasta os pés, aí deixa as pernas cair para um lado e para o outro. Pode colocar as mãos atrás e deixa cair para um lado e para o outro. Parou. Cruza a perna direita em quatro. Afasta um pouquinho o pé do glúteo. A perna direita está em cima e agora vai cair para o lado esquerdo. Deixa aí. Cresce o peito, cresce a coluna. Ombros para trás e peito para frente. Solta e volta. Cruza a perna esquerda em cima e vai para o lado direito. Agora eu vou crescer a coluna, empurrando o peito para frente. Solta. Afasta as pernas, postura do ângulo. Pode
deixar o polegar para cima e vai fazer o movimento do tronco, pernas retas. Pode juntar. Não precisa empurrar o joelho, só deixa assim. Fica alongando. Nós vamos fazer a respiração do fogo. Estende a perna direita para o lado, fecha a mão. Todos podem fazer esse exercício, podem bater na planta do pé. Delay. Oi. Não te enxergo, eu não estou te enxergando, não sei o que acontece. Clica em cima de dicas de saúde. Uhum. É, já abriu aqui, mas aí só aparece aquela imagem. Para te poder me enxergar, tu tem que clicar no Dicas de Saúde e aí depois fixar, clicar no alfinete, daí tu fixa. Qualquer coisa, Ione, sai da aula e volta de novo, quem sabe tu consegue. Tá bom, vou tentar. Acho que daí tu vai conseguir. Aí bateu bem aqui, né? Agora nós vamos flexionar a perna que estava estendida assim para o lado. E aí nós vamos bater em cima e por baixo. Inclina o tronco e volta. Perna reta, inclina o tronco. Agora contrai e solta o abdômen. Volta a postura de lótus e faz a respiração do fogo. Deu certo. Obrigada. Merece. Agora nós vamos estender a outra perna. Vamos bater no pé. E aí, vamos bater agora na perna que está estendida. Levanta um pouquinho, bateu por cima. Perna estendida, inclina o tronco. E faça o movimento abdominal. Certo. Agora nós estamos em pé. E nós vamos fazer o alongamento forte para a lombar aqui em pé. Coloca uma perna na frente. Não precisa dar um passo muito grande. Flexiona a perna da frente. Abre os braços, ombros para trás, segura o dedão, com a perna flexionada, desce. Volta. Coloca as mãos na perna, inclina o tronco. As mãos no chão. Agora, estende a perna da frente. Flexiona de novo a perna da frente. E sobe. Abre os braços. Ombros para trás. Inclina o tronco.
flexiona da frente. Respira, ombros para trás. Inclina o tronco. Solta o ar. Volta. Mãos na perna. Mãos no chão. Agora vou estender a perna da frente. Flexionar a perna da frente. Subiu. Abre os braços. Ombros para trás. Inclina o tronco para frente. Volta. Afasta um pouquinho os pés. Solta o quadril. Os braços soltos. Relaxa a coluna. O próximo exercício também é leve. Então, vamos fazer. Ainda dá para fazer, tá, Sônia? Mais dois ou três. Depois dá para te parar. Agora o próximo... Nós vamos alongar e trabalhar a energia também. As mãos na linha dos ombros. Vou dar um passo pequeno. Contrai o abdômen. Levanta a perna, o calcanhar da perna de trás. Aperta a panturrilha. Empurra os ombros para trás. Relaxa os ombros. E abaixa o calcanhar. Relaxa o abdômen e puxa o ar. Sobe o calcanhar. Contrai o abdômen. Ombros para trás. Solta o ar. Vamos? Vai ativando a panturrilha. Contraindo. Passo pequeno, inspiro, eleva o calcanhar, ombros para trás, solta o ar. Não deixa a perna mole lá atrás, contrai a panturrilha, faz com força. Antes da respiração forte, nós vamos fazer mais um alongamento para o quadril, para a Sônia poder fazer, e depois a Sônia pode parar a aula, né? Nós vamos ficar aqui, ó, se não está confortável para o joelho, a gente bota uma almofada embaixo. E coloca a perna para o lado, em vez de deixá-la aqui na frente, eu vou colocar ela para o lado. Nessa perna aqui, o pé dessa perna pode pisar nos dedos. Do pé lá atrás. A perna tá pro lado, que eu vou fazer esse movimento. Estende o braço, volta. Expira.
Segura o abdômen. Intensa, vamos ficar em pé, olha o movimento circular, as mãos não estão apertadas demais, eu só fechei, e aí eu vou fazer esse movimento assim, um círculo, tá? Vou fazer um círculo, ó. Descansa, pode pegar um pezinho, afasta os pés, flexiona a perna direita, os pés estão do lado aqui, ó, um do lado do outro, flexiona a perna flexionada é a direita, eu estou segurando na mão esquerda, e volta. Expira. Vamos trocar? Segura o abdômen. Estendeu. Volta. Aí, tá? Tem gente que fez 10, tem gente que fez mais. Com os pezinhos agora nas mãos, nas duas mãos. E aí, vou deixar uma perna na frente, pode ser a direita, a esquerda atrás. Puxar para fortalecer os ombros aqui. E Yoni, tu pode deixar um pé do lado do outro, para não sentir dor lá no ciático. Tu pode deixar um pé do lado do outro. E faça o exercício. Nós vamos colocar uma perna na frente, a outra atrás. Segura o abdômen. Puxa. Estendeu. Gira. Palma das mãos para cima. Desce. Gira. Puxa. Estendeu. Palma das mãos para cima. Abaixou. Palma das mãos para baixo. Palma das mãos para cima. Então, vai girar embaixo e vai girar em cima. Gira. Puxa. Gira. Abaixa. Troca a perna. Contrai abdômen. Puxa. Estende. Gira. Abaixa. Gira. Sobe. Antes de abaixar, palma da mão para cima. Antes de subir, palma das mãos para baixo.
aí, viu? Que hoje eu não tô conseguindo me concentrar direito. Eu tô preocupada com meu pai, que não tá muito bem, aí eu fico perdendo na contagem. Tô pensando em muitas coisas, eu tô tentando me desligar dele, mas não tô conseguindo aqui na aula. Então vocês vão fazendo a contagem em casa aí, tá? Faz 15, faz 20, você sabe a contagem, cada um sabe a contagem, depende do, da quantidade de pesinho também. Se a pessoa tá segurando 2 quilos, vai conseguir fazer só 10, né? Quem tá segurando uma garrafinha consegue fazer 20. Agora, nós vamos deixar a perna direita na frente e a esquerda atrás. Segura o abdômen. Segura o abdômen. E aí eu vou puxar assim, ó, pro lado. E vou fazer esse movimento aqui, tá? Então, vamos deixar a perna direita na frente. Segura o abdômen. Abaixa. Volta. Expira. Volta. Já fizemos 10. Vamos tentar fazer mais 10. Troca a perna. Segura o abdômen. Ione, pode deixar sempre uma perna do lado da outra e fazendo o movimento dos braços, tá, Ione? Evita de fazer esse aqui, porque esse aqui às vezes pode puxar um pouquinho o ciático. Eu tava olhando o joelho, Rejane, tá bem legal teu joelho indo pra frente. Então vamos começar, ó, agora a gente não vai fazer pro lado, nós vamos pegar e fazer aqui, ó, reto, tá? Então, segura o abdômen. Segura o abdômen. E aí, flexiona aqui e flexiona aqui. Abaixa os braços e levantou a perna. Solta o ar. Fazer 20. Gilana, a mesma coisa, né? Sim, eu vi que tu conseguiu fazer. Mas qualquer coisa, se sentir dor no quadril, daí pode deixar um pé do lado do outro, tá? Agora nós vamos trabalhar a panturrilha. Então, ó, os pés paralelos, os braços no alto, para trabalhar o tríceps, e aí eu vou estender os braços para o alto e levantar os calcanhares. Flexiona os braços, abaixa os calcanhares. Expira, sobe. Assim, ó. Aí eu tô esticando o elástico agora,
e vou sentar. Quando eu sento, vou contrair o abdômen, inclinar o tronco, olhar para o chão e para frente, não para os pés. E aí sentou, levantou. Se não dói o ciático, o Ione, tu pode fazer. Senão tu pode ficar sem fazer esse exercício que eu passo outro. Faz bem devagarinho. Estendeu. Faz o movimento dos braços. Cruza os dedos, estende os indicadores, fica na postura, joga peso nos calcanhares, traz as mãos Angelis Mudra na frente, pode descansar, Ione. Nós vamos colocar o cotovelo esquerdo na perna direita. Agora o cotovelo direito na perna esquerda. Volta. Subiu. A montanha, eu vou deixar a perna para o alto. Afasta os braços. Contrai o abdômen. Pode fazer Ione sem o elástico. Se quiser fazer sentado também no sofá, pode. Descansa. Deu para sentir aqui na frente, né? Agora nós vamos fazer do outro lado. Segura o abdômen, puxa. Para o bailarino. Os braços, vamos fazer o pássaro melhor. A perna vai para trás, os braços abertos. Segura o abdômen, deixa a pele de bailarino e faz o movimento. Se sentir dor no quadril, Tilana, tu pode usar o elástico e se não consegue, para que eu faço o outro. Ah, Ione, tu pode fazer esse aqui, talvez vai puxar um pouquinho o ciático, daí tu pode fazer esse exercício só alongando, assim, para aliviar um pouquinho. Assim, tá? Nós vamos fazer esse movimento aqui. Depois que fez 20, vai colocar a perna lá atrás e passar pro guerreiro. Segura o abdômen. Junta as mãos e junta os pés. Estende a outra. Segura o abdômen para dar equilíbrio e estabilidade. Estende os braços. Leva a perna para trás. Pé de bailarina. Esse não dá para fazer, Gilana. Então, tu pode fazer aqui. Vamos fazer um alongamento. Pode fazer um alongamento para o quadril assim, ó. Cruza em quatro e fica alongando, tá? Até que esse Ione podia fazer também, mas não sei se não vai sentir muita dor, porque ele pega bem a parte do quadril assim e da lombar. Depois faz a outra, pode contar até 20 ou 30, tá? E aí, fez, agora passa para o guerreiro. Segura o abdômen. Pé no chão lá atrás. Levanta os braços.
Junta as mãos antes de dobrar. E junta os pés. Agora nós vamos trabalhar a postura do equilíbrio com elástico. Lembrando que se tem a Ione, tu pode fazer, a Dilana também. Mas dá para fazer sem elástico, tá? Quem não tem equilíbrio pode se segurar. Segura o abdômen. Encaixa o quadril. E aí eu vou fazer um movimento para o lado. Parou. Toca do indicador ao minguinho. Respira profundamente. Aí. O outro lado. Parou. Toca do indicador ao minguinho e faz a respiração profunda. Agora a gente vai tirar o elástico. E vamos para a postura da árvore. Aqui. Pode ficar assim, se dói o joelho, ou sobe. Junta as mãos. Se não tem equilíbrio, não faça a respiração, tá? Que hoje a gente vai fazer a respiração do fogo. Na aula passada a gente fez a respiração diafragmática. A respiração do fogo pode criar uma certa instabilidade. Marca um ponto na frente, observa esse ponto e faz a respiração do fogo. Muito bem. Descansa o diafragma, sem pressa. Troca a perna. Encaixa o quadril. Segura o abdômen. Fixa o olhar no ponto na frente. Respiração do fogo. Desfaz a postura. Descansa o diafragma. Bailarina. Certamente tem que se segurar para não cair, quem tem dificuldade, tá? Se segura em algum lugar. Coloca a perna lá atrás. É mais difícil agora. Wanda, não deixa de se segurar no sofá em algum lugar para não cair. Agora nós vamos levar o joelho para trás. Afastar o calcanhar do glúteo. Flexionar a perna da frente. Fixa o olhar no ponto. Respiração do fogo, se puder. Volta. Esse da frente, Ione, daí tu não faz. Só descansa agora. Nós vamos deixar a perna reta para puxar bem aqui do ciático. E deixar a perna bem reta e descer. A gente sente que puxa bastante a lombar. Enquanto isso, o diafragma descansa e nós vamos voltar. Bailarino com a outra perna. Com a outra perna. Segura o abdômen. Afasta o calcanhar do glúteo. Marca um ponto na frente, observa o ponto e respiração do fogo. Na frente, o alongamento. Um hábito simples pode retardar o aparecimento de Parkinson e Alzheimer. Sabe qual é esse hábito?
é o HIIT, H-I-I-T, também conhecido como exercício intervalado de alta intensidade. Pois esse exercício, que consiste em 8 ciclos de 20 segundos de atividade intensa mais 10 de repouso, 20 de intensa mais 10 de repouso, aumenta cerca de 6 vezes os níveis de BDNF no nosso cérebro, que é o fator neurotrófico derivado do cérebro, que aumenta a nossa neuroplasticidade no combate a essas doenças referidas. 20 segundos de esforço e 10 segundos de descanso. Pezinho na mão. Segura o abdômen. 9 e 16. Vamos começar. Perna para trás e braços para cima, mas não precisa subir muito. Pode subir dobrado, Silvia, ó. Assim, ó, o braço. Não sobe reto, sobe dobrado pra gente trabalhar melhor as articulações. Aí descansa. Descansa 10 segundos fazendo esse movimento do pulso. E aí, vamos de novo. Braços dobrados, braço estendido, braço dobrado. Exercício do pulso. 6, 7, 8, 9, 10. Os pés paralelos para frente, volta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Palma das mãos para baixo. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 20. Descansa. De novo. Descansa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Podem soltar o pezinho e vamos correr. Vinte. Aí, fez 20, pode descansar. Só trabalha o cérebro, né? Então, toca do indicador ao minguinho. 8, 9, 10. Correu, abaixou, correu, abaixou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17. Descansa, uma mão fechada. A outra aberta. Correu. Abaixou. Correu. Abaixou. Agora nós vamos contar de 20 até 2, de par, de 2 em 2, 20, 18, 16, 14, 4, 2. Aí, vamos colocar agora as mãos na cabeça, puxa para o lado.
Esse aqui ele pega bem a parte ali do ciático e olha. Aí quem sabe tu faça a corridinha em vez desse exercício, tá? Ele trabalha também a virilha. Se tiver dor, Gilana não faz. Deve ter dado já 20. E aí vamos fazer a contagem de novo, regressiva de 2 em 2. Muito bem. As pernas afastadas. E aí, falta um minuto. As pernas afastadas. Bem firme, tá? 20. Respira. Expira. Flexiona os joelhos. Soco no ar. Descansa, respira. Pra gente terminar esse minuto, ó, esse vai trabalhar bastante a cintura, e olhe talvez, então tu faz esse aqui, ó, que é um pouco diferente, não pega tanto o ciático, tá? Nós vamos tentar encostar o cotovelo, não vamos encostar, só aproxima, o cotovelo do joelho. Um, dois. Ele fica bem longe, tá, gente? Vai sentir que puxa bem lá na lombar, na cintura. Vai fazendo. Mais um pouquinho, girando. Eu acho que vocês conseguiram pegar o movimento, né? O cotovelo contrário do joelho. Cotovelo contrário do joelho. Aí! Pode subir redondinho. Beleza. Vamos deitar. Pra fazer os exercícios no chão. Cobra. Depois da cobra, eu vou colocar as mãos no chão, flexionar os joelhos, vem pro gato e tira os joelhos do chão. Esse exercício não prejudica a lombar, ele até fortalece o corpo, ó, tá? Aqui. Pode até sentir um pouquinho de dor, porque tá ativando os músculos profundos da lombar. E aí eu coloco os joelhos no chão e vou pra cobra. Então, eu vou trabalhar a coluna e vou trabalhar o abdômen. Subiu para o gato, tirou os joelhos do chão e solta o ar. E agora a gente vai avançar na postura, puxando bem para trás, assim. Puxando as costas, o quadril para trás, para sentir que trabalha bem as costas e junto com o abdômen. Agora eu volto para o gato e vou para a cobra. Não se incomode, agora é a hora que a gente começa a suar bastante, por causa do HIIT. E aí eu passo para a cobra, passo para o gato de novo. Tiro os joelhos do chão, só até aqui já tá bom, mas eu quero avançar no alongamento, então eu vou para trás. Encostei o abdômen na coxa e a cabeça fica entre os braços. E aí eu volto, coloco os joelhos no chão e deito. Só mais uma, tá? Cobra. Gato. E vai para trás. Puxando. Esse esforço, por mais que você não goste, mas ele ajuda a deixar os ossos fortes. E aí, joelho no chão e fica aqui, no gato. Agora, eu vou fazer também. Não prejudica a lombar. Eu vou levantar no cachorro. E já vou fortalecendo. Levanta a perna esquerda. Levantou. Não levanta muito se está com dor no ciático. Fica até o limite que não dói.
Agora essa perna vem aqui para o meio. Muito bem. E aí volta para o cachorro. Ergue a outra. E traz aqui no meio. Maravilha. Então vamos ficar no gato agora descansando. Todos. Chegou no gato, fecha as mãos. Aperta esfíncteres. Abre as mãos, relaxa esfíncteres. Fecha as mãos, aperta lá embaixo. Abre e fecha as mãos. Mais um pouquinho. Pode deitar agora com as costas no chão. Para a gente finalizar só mais um abdominal, músculos superficiais. Esse abdominal agora, Ione, esse abdominal agora, daí tu não vai fazer, podia fazer só puxando a barriga para baixo e soltando. Puxando e soltando. Tá? Então faz esse aí. Nós vamos levantar a cabeça. E aí nós vamos aproximar o cotovelo contrário do joelho. Estende a perna. E aí ela sobe reta. E toca a mão lá no pé. Dilana, se caso tu tiver dor daí no quadril, daí tu só faz esse aqui, ó. Só esse aqui mais fraco e não faz o de estender a perna. Vamos fazer 10 vezes. Flexiona. Estendeu. Três. Flexiona. Quatro. Estendeu. Pode deitar. Vamos para o alongamento. Relaxa os braços. Ó. Agora, Ione, estende as pernas. Deixa as pernas estendidas. E puxa uma perna. Fica alongando. E depois faz na outra. Nós vamos fazer mais forte nosso alongamento. Nós vamos tirar os pés do chão. E deixar as pernas cair para o lado. Relaxa as costas e fica alongando, empurrando os ombros contra o chão. Do outro lado, relaxa bem as costas. Todos podem fazer agora. Ativa bem as pernas para ativar a circulação. Flexiona os joelhos. Afasta os joelhos. Estende as pernas, estica bem. Pé de palhaço. Junta os pés, pilar. Flexiona. Abre. Estende bem. Junta. Flexiona. Abre. Estica bem as pernas, pé de palhaço. Junta, flexiona.
de lado. Todos podem fazer ponta dos dedos para frente, esse exercício, para tirar dor na lombar, para tirar dor no quadril. Não precisa subir muito a perna. Certo. Agora vamos puxar a perna aqui no meio. Troca o lado. Pode fazer na cama esse exercício, não tem problema. Pode fazer, quem tem dor na lombar faz mais de uma vez por dia. Estamos aqui contando até 30. Puxa a perna na frente. Ótimo. Quem tem dor na lombar não deve sentar no chão. Ele senta numa cadeira, senta no sofá. Inclina o tronco, postura da pinça e faz um muá. Coloca os pés no chão, perto dos glúteos. Abre o peito, cresce a coluna. Agora, coloca o braço na frente para não cair. Segura o abdômen, está bem encostado nas pernas. Peito aberto. Agora, o braço vai para trás e olha para trás. Sente mexer ao redor da coluna. Então, olha para trás. Cresce a coluna, peito aberto. Relaxa um pouco as costas para não machucar. Volta. Agora, eu vou segurar aqui também. Gira, gira, gira e olha para trás. Dá para fazer esse exercício sentado no sofá ou na cadeira. Volta. Estende as pernas de novo. Agora, a postura do arame, cruza. Esse puxa mais a lombar, daí ele não inclina muito para frente. Até tu pode fazer sentada ali no sofá, com as pernas dobradas, inclina o tronco como eu mostrei antes. Não precisa fazer esse. A perna está dobrada em cima e nós vamos descer e fazer o muá de novo. Vocês viram que a ponta do pé está para cima, ó. E troca. Vou levar o tronco para frente e fazer o muá. Cervical. Primeiro reforço, depois mobilidade articular. Empurrou, queixo paralelo ao chão, empurra para trás, para o lado, para o outro, forte, força para frente, para trás. Para o lado, para o outro.
agora vamos fazer o movimento da cabeça. E volta. Mesmo que dói um pouquinho. Agora dos ombros. O Rodrigo, uma vez numa palestra, ele falou que quem tem dor nos ombros teria que fazer esse aqui várias vezes por dia. Esse aqui. Tentar levar os ombros lá nas orelhas, desenhar um círculo. Sempre quando lembrar, mas a gente não lembra, né? Aí. As mãos na frente. Mentaliza um sol no coração. Mentaliza que você tem saúde. Nós precisamos de saúde para cuidar de nós mesmos e dos outros. Respira profundamente. Sinta que seu corpo é cheio de luz e saúde, de amor, de paz, energia. E mentaliza a mão de Deus acima da sua cabeça, derramando luz, proteção, saúde, alegria de viver. E que você possa enxergar o amor e a beleza nas pequenas coisas. Mentaliza uma luz no seu coração, em cada célula, em cada órgão e ao redor do seu ser. Respira profundamente. Obrigado pela companhia. Uma ótima semana, excelente semana. Até quinta-feira.